o samba com o rap do Brasil. Esse é um passo novo que você vai aprender. Tchum, tic tac, ticum, ticum, pá. Em cima, embaixo, seduz. Ah, tum, tic tac, ticum, ticum, pá. Tchum, tic tac, ticum, ticum, pá. Oi, você também vai ter que aprender. Bundinha pro lado direito, esquerdo. Tum tic-pá, tum tic-pá, tum tic-pá, tum tic-pá. Vai descendo com a mão na cabecinha. Subindo, agora com a mão na cinturinha. Agora, rebola, rebola essa bundinha. Um dedo no biquinho e outro na boquinha. Ai, tic-tum, aqui, tic-tim, tic-pá. Te quero, te amo, isso é dois. Vamos bailar. Samba e o rap do Brasil. 谢谢，感谢我们三对巨星级的拉丁选手，他们分别是来自丹麦的 Martino and Michelle， 来自意大利的 Savia and Zoe， 和来自 Russia 的 Vitali Angelina。谢谢你们。想要看谢谢，再一次把最热烈的掌声送给三对巨星。 想要看他们更加精彩的表演，请关注我们明天的世界体育舞蹈职业拉丁舞公开赛。